Integrar conhecimentos na área da saúde, ampliando o enfoque sobre atenção básica, prevenção, qualidade de vida e saúde mental. Essa é a meta da reforma curricular que está sendo implantada na Faculdade de Medicina de Petrópolis. A reforma, iniciada pela antiga coordenação do curso, está sendo encarada como prioridade pelo novo coordenador, Paulo Sá. A reforma curricular é o nosso alvo maior, a gente tentar colocar esse currículo da forma mais moderna possível dentro de uma instituição tradicional. Então, esse é o principal ponto. E essa reforma curricular não é apenas uma maquiagem de currículo, e nem muito menos apenas mudanças estruturais. Ela implica também numa tentativa de criar novos relacionamentos e formas de relacionamentos, modernização das formas de relacionamento, para além daquela forma clássica do eu mando, você obedece, daquela hierarquia muito vertical e que praticamente impossibilitava que a criatividade viesse à tona. A regra baliza para você poder ter alguma forma clara de como é que você está se organizando. Mas é fundamental você estar reavaliando essas regras o tempo inteiro para você possibilitar cada vez mais um melhor desempenho do seu estudante dentro da escola. Né? As pessoas que me conhecem sabem que eu tenho uma forte inserção na atenção básica, na atenção primária em saúde, que exige que você tenha uma concepção de saúde muito mais ampla e sistêmica do que propriamente a concepção de saúde que se tem ainda em vigor e fortemente, assim, culturalmente, fortemente enraizada, principalmente no meio médico. A medicina ficou muito pautada em cima do aprendizado da doença e é muito importante, porque as pessoas estão em sofrimento, eu preciso saber como tratá-las e recuperá-las, né? Mas essa ênfase quase que absoluta fez com que o médico desconhecesse o que a gente tem que fazer para se manter saudável. Então você vai discutir hábitos alimentares, nutrição saudável, isso não consta nem no currículo médico. Né? Ele não sabe fazer uma orientação de atividade física básica, né? Para a pessoa ter uma dinâmica física básica. Então são conhecimentos que permeiam outras áreas de conhecimento, né? Da área da educação física, da fisioterapia, da própria saúde mental, que o currículo é um currículo desse tamanho. Saúde mental é desse tamanho dentro do currículo. E a saúde mental nossa, sem ela, nós não funcionamos em nada. Né? Temos aí milhões de doenças que são somatizações dos nossos desequilíbrios. Então, como é que a gente pode ter esse desequilíbrio também dentro da nossa estrutura? Então, tudo isso tem que ser repensado. Uma visão ampliada que implique não criar novas disciplinas e novas caixinhas, mas que possa integrar essa visão ampliada dentro do corpo docente. Se o corpo docente consegue passar para o estudante essa percepção ampliada dentro da especificidade do conhecimento dele, ele consegue estabelecer uma cultura da necessidade de uma visão integral holística de verdade e não apenas num discurso que se intenciona e que se espera que o aluno, em dado momento, quase que esotericamente, ele quando termina o curso, ele num lampejo de inspiração, ele integra todos os conhecimentos e vira médico. Mestre em Saúde Pública pela Fiocruz, Paulo Sá é professor da FMP Fase há 13 anos. Nesse período, já coordenou o programa de residência em Medicina de Família e também foi responsável pelo Núcleo de Atenção Básica da faculdade.